Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez ao canal Tech Fusion e que hoje, conforme prometido, traz o unboxing de um equipamento muito interessante que requer legislação própria, mas que acaba por ser cada vez mais comum, também bastante mais incómodo nos dias que correm, até porque atinge alturas bastante interessantes. E que traz vantagens e desvantagens para quem o usa. Uma das desvantagens é o facto de ter que obedecer a legislação própria, o que significa que muito em breve será necessário ter um seguro para este equipamento. Enfim, questões de financeiras à parte, temos que passar ao unboxing. Até já. Cá vamos nós fazer o unboxing deste equipamento. Vou começar por abrir a caixa, tentar não estragar muito. Tentar não danificar muito, pelo menos o interior. O exterior pouco importa. E vamos ver o que temos aqui dentro. Obviamente, já vos disse, trata-se de um equipamento bastante interessante e que mais tarde farei um vídeo para mostrar o equipamento a funcionar. Este drone é um drone bastante engraçado, não só pela sua parecença com o DJI Mavic, como pelo facto de ser um equipamento, cá está, um equipamento que traz câmara. É verdade, não é uma câmara de 4K, nem nada que se pareça, mas sim uma câmara de 2 megapixels. Vamos ver qual é o aspecto. Ah, parece-me muito bem. Cá está ele. E o respectivo comando. Vamos ver o que é que tem mais na caixa. Bom, cá está. As hélices e um manual de utilizador. Muito interessante. Para literatura, para ler com muito cuidado antes de se voar a primeira vez. Ok. Sou-vos sincero, sou um noobie nesta situação, mas vou tentar perceber até que ponto é que vou conseguir voar isto. Depois deixo-vos não só imagens do voo, como também da minha tentativa do primeiro voo, para vocês poderem rir à vontade. O que é que o equipamento traz? Traz o equipamento que estamos a ver, já traz 4 hélices colocadas, temos aqui portanto mais 4 hélices, temos o carregador, como é possível de ver, é um carregador micro USB para carregar a bateria deve vir colocada, penso eu, exatamente, cá está ela, portanto, aqui vem um pouco branco, mas não tem problema, e a bateria está aqui colocada, depois mais tarde irei tirá-la, para tentar perceber, vamos lá ver se eu consigo tirá-la sem estragar nada, não consigo. Vamos começar por abrir aqui as pernas do bicho e vamos ver a ver se consigo. Ora, tem bateria, boa. Portanto, como podem verificar, é um equipamento muito engraçado, muito semelhante ao DJI. Enfim, não tem o mesmo custo que o DJI, obviamente. Depois deixarei o link na descrição para poderem ver e poderem analisar por vós. Parece-me ser uma construção bastante sofrível no caso do comando, obviamente que não se trata de um comando nada de extraordinário, mas que quanto a mim servirá como primeiro drone para testes e para verificar como é que são feitos estes voos de drone. Vou-vos deixar com esta noção, tendo em conta que o carregamento, segundo me parece, é feito... Ah, ok, portanto, a câmara tem tilt, ok, consegue ser baixa e
portanto tem aqui uma orientação, o que é interessante, nomeadamente para vermos a câmara já agora a ver se ela tem tilt até baixo. Não, não tem, portanto tem um limite, o que é também é de pensar. Agora, o carregamento desta bateria deverá ser feito no interior da mesma. Ah, ok. Aqui leva o cartão de memória. E parece-me que é tudo. Não deverá haver nada mais depois. Ah, ok. Cá está. Uma bateria para poder fazer o voo. E tem aqui a entrada para carregamento. Por enquanto tem bateria. Portanto, vai dar para fazer o voo inaugural. E é assim. E assim, pessoal, foi este o nosso unboxing do clone do DJI Mavic, o Visu. É um equipamento que comprei, como vos disse, para testar e para tentar verificar se me consigo entender com esta história dos drones. Vai servir essencialmente para ver se consigo fazer o primeiro voo experimental e também para fazer umas filmagens que depois irei colocar num dos vídeos que se seguirão. Penso que será realmente a última coisa que tenho para vos dizer e até à próxima. Obrigado, pessoal. Subscrevam.